Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, 23 de janeiro, e com a presença do prefeito Edinho Araújo, de Rio Preto, a TV Diário começa uma série com os prefeitos da região de entrevistas ao vivo para falar sobre, para fazer um balanço do primeiro ano de gestão e traçar aí as suas expectativas para 2018. Prefeito, antes de mais nada, boa tarde. Muito obrigado, o senhor nos honra com a sua visita aos estúdios aqui da TV Diário. E, para começar, o senhor disse numa entrevista recente ao próprio Diário que passou o ano de 2017 aí corrigindo falhas, né? E aí, agora tá tudo certo? Tem muita coisa para corrigir ainda ou está pronto para investir, para fazer novas obras, para resolver os problemas de Rio Preto? Bom, primeiramente, boa tarde, Rogério. Boa tarde, Rodrigo. E a todos os internautas, é uma alegria muito grande voltar aqui aí no estúdio do Diário Web e para me colocar à disposição de vocês e de todos que nos acompanham. Realmente continuamos ainda corrigindo projetos, mas o ano de 2017 foi um ano de muitas ações, mas basicamente projetos que não tinham condições de uma execução mais célere, tendo em vista a distonância entre o projeto e a execução. Então, eu quero reafirmar que ainda estamos corrigindo alguns projetos. Avançamos no tocante ao corredor de ônibus, praticamente nós já temos uma definição daquilo que precisará ser feito, tendo em vista o entendimento, porque sempre estas obras financiadas têm aí a intervenção da Caixa Econômica Federal e da empresa executora e da empresa que projetou todo este trabalho. Portanto, nós estamos ainda em algumas áreas, especialmente na questão do terminal urbano, ainda estamos detalhando, trabalhando para que o projeto possa ficar em condições de ser executado. Prefeito, falando dos corredores, né? A gente começou 2018 aí com uma notícia de que a prefeitura autorizou um aditivo de 8,4 milhões de reais para corrigir erros do projeto. E a pergunta que todo mundo faz é: quem é que vai pagar por isso? Bom, é um problema que eu lamento, agora não é do meu governo, é uma herança. E aí a minha situação era a seguinte, Rogério: ou eu interrompo todo o projeto de mobilidade urbana, e aí nada mais caminharíamos, iríamos para a justiça, e um embate que eu sei qual é a demora que se dá quando você tem uma divergência e um rompimento de um contrato. Isso leva décadas e você fica com as obras no estágio que se encontram, portanto, um defunto na sala, um elefante que nem branco é, porque não se chegou a nenhuma conclusão. Então você paralisaria todas as obras que estavam em andamento e projetos também que temos que executar. O que fiz? Vou honrar o compromisso, vou levar adiante e corrigir os projetos. E, para tanto, estou designando uma equipe técnica para que possa aferir toda esta irregularidade que possa ter ocorrido, para que no futuro se apure responsabilidade. Quer dizer, para cobrar de alguém esse dinheiro pago a mais. Que é da empresa que projetou, se foi falta de fiscalização. Então, a opção que fiz foi esta: concluir as obras, porque a pior situação é você interromper um contrato sem ter nenhuma certeza do que vai ocorrer no futuro, e perder o serviço feito. E o financiamento já estabelecido com a Caixa Econômica Federal. Claro. Em relação ao terminal, outra obra também de duvidosa importância, né? Até mesmo o local em que ela está, o senhor mesmo já questionou, né?
O senhor já resolveu, já tem resolvido como é que vai ser o acesso pelos ônibus que vêm da região sul de Rio Preto, que vem ali pela Andaló, já que o senhor falou que ali pelo viaduto, né, a Biosodé, vai ficar complicado fazer o contorno ali para entrar para o novo terminal. O senhor já tem uma solução para esse problema? Estamos debruçados na questão do terminal. Toda a equipe da Secretaria de Obras e de Planejamento, juntamente com a Caixa Econômica, para que nós possamos encontrar caminhos, soluções para levar adiante esta obra. Como você muito bem colocou, a minha posição é que ali não seria o local melhor, ideal, para termos um terminal urbano, tendo em vista já a conurbação e o grande tráfego que tem naquela região. Então, eu faria de forma diferente. Mas, dentro desse princípio de dar continuidade aos contratos firmados pela Prefeitura e as consequências que teríamos de uma interrupção, nós estamos procurando adequar os projetos para que eles possam ter continuidade na sua execução. Lembrando que a presença além da presença do prefeito Edinho Araújo aqui nos estúdios da TV Diário, a gente também conta com a presença do repórter Rodrigo Lima, para quem o pessoal que estiver aí seguindo, assistindo o programa, pode mandar perguntas que a gente vai fazer para o prefeito. Então, Rogério, a gente já tem muita pergunta chegando. Prefeito, boa tarde ao prefeito. Boa tarde. Boa tarde aos amigos internautas que acompanham o Facebook do Diário da Região. Por exemplo, aqui, prefeito, o Josseron, ele quer saber se o senhor pretende abrir concurso público para o cargo de agente fiscal de posturas. E esse é um tema recorrente, sempre que a gente conversa com o senhor, concursos públicos em geral. O senhor pretende abrir algum concurso público ainda esse ano? Pretendo. Pretendo abrir concursos para PEB1, para agentes administrativos, que teria a função dos anjos da guarda, com mais especificação de atividades. Portanto, agente administrativo, é possível que eu tenha que também renovar concurso, porque estamos já concluindo a chamada daqueles que estavam aguardando. Por isso, eu respondo de forma objetiva que faremos concurso, sim, no ano de 2018. Um tema que foi muito... Agora, especificamente para a questão do agente fiscal, eu não tenho condições de responder. Temos procurado unificar esse trabalho para que possamos ter uma melhor ação de todos eles que estão distribuídos nas mais variadas secretarias. Um tema que provocou muito desgaste para o seu governo no ano que passou foi a demissão, né, dos anjos da guarda, né? Cerca de 500 vigias aí que trabalhavam em escolas, creches, foram demitidos por um problema aí de necessidade de redução de despesa, né? E o senhor, na última conversa que a gente teve, no final do ano, disse que iria também fazer um concurso para contratar esses profissionais e não mais terceirizar esse serviço. Como está isso, prefeito? Estou estudando exatamente esta função que eu acabei de dizer com relação ao concurso público. Com uma nomenclatura nova, de acordo com a que a legislação exige, mas que teria basicamente esta função de anjos da guarda para que as escolas pudessem ter esses profissionais. Como você disse, eram terceirizados, o contrato estava vencendo e, tendo em vista a necessidade de termos o equilíbrio das finanças da prefeitura e fecharmos no azul, a opção que tínhamos era essa de enxugar, de ter a economia destes gastos com essas empresas terceirizadas que não tiveram a prorrogação dos seus contratos. Como era ela que contratava os anjos da guarda, eles foram dispensados pela empresa terceirizada. Além desses pepinos todos aí, dessas obras, né, que o senhor herdou, que consumiu muito tempo, né, do governo, fazendo um retrospecto de 2017, do que o senhor se orgulha, assim, do que foi feito nesse período de um ano, esses 12 meses iniciais aí do governo? Deu para fazer alguma coisa? Sim, eu acho que deu muito. Eu acho que a cidade é outra hoje, em termos de pavimentação. Fizemos um recape de mais de 70 quilômetros.
É a cidade, em termos de limpeza, nós estamos fazendo um faxinão que também teve que ser interrompido, tendo em vista a falta de recursos. E a cidade, como nós, quando assumimos, em 1º de janeiro de 2017, era buraco por toda parte, havia necessidade de regularizar, de melhorar as vias públicas, e tipo, fizemos tudo aquilo que estava programado na Secretaria da Cultura, foi feito. Nós tivemos um grande trabalho com relação aos servidores públicos, servidores da Prefeitura que tinham uma pendência judicial com um enorme risco aos servidores, e que um trabalho hercúleo realizado pela Secretaria da Administração e pela Procuradoria da Prefeitura foi possível sanar esta situação, dando tranquilidade ao conjunto de servidores. E as conquistas que obtivemos, especialmente da BR-153, que teve o início da sua obra, e 40% da BR-153 hoje está concluída, portanto, é uma das maiores obras do sistema viário do DENIT, em execução com recursos da União. Portanto, isso é importante destacar, que São José do Rio Preto, diante de tantas demandas que existem por esse país afora, que é um verdadeiro continente, nós temos aqui uma das maiores obras, e tivemos os recursos no ano passado, de 2017, graças à ação que tivemos na Comissão de Orçamento e também à concordância do presidente Temer em avançar nesta obra. São 14 viadutos, Rogério, que serão construídos ao longo desses 17 quilômetros, que vem desde Talhado, aqui ao norte, e que vai até a divisa com Badiba City. E já aquele haveria ali, teria um espaço de 1,5 quilômetro entre o município de São José do Rio Preto e Badiba City, que a própria empresa Triunfo, que é a empresa concessionária, vai duplicar. Portanto, esta obra vai ter uma enorme interferência positiva na circulação de veículos de São José do Rio Preto, abrindo avenidas, interligando bairros de norte, centro e sul, que eu considero uma das grandes conquistas que tivemos. Além disso, some-se a isso o planejamento na área de saneamento, né, de água, de esgoto. Destravamos todos os projetos que precisavam daquela AIO, que é autorização de ordem de serviço, que é a liberação do recurso. Portanto, em termos de saneamento de água e esgoto, nós fizemos todas essas conquistas. Em termos de infraestrutura viária e as ações administrativas tentando organizar de forma que a administração seja mais eficiente. Isto eu acho que foi um ano extremamente positivo, mas de ajustar projetos que estavam realmente sem condições de uma melhor execução. Prefeito, sobre a BR, a gente recebeu uma pergunta até por e-mail de um leitor, o Marcelo Dodorico, que ele pergunta, a pergunta dele tem a ver com a BR. Ele pergunta: prefeito, com relação às benfeitorias da BR-153, por que já não foi priorizada e concluída a ponte sobre a BR-153 ao lado da represa, que parece ser a obra mais simples de todas, pois não necessita de construção de dispositivos de acesso, e seu prolongamento até a Avenida da Represa Nova já está pronto há tempos, que é aquela ponte que liga ao nada a lugar nenhum, né? Então, eu quero dizer que esta é a prioridade que nós estabelecemos desde o ano passado, e reiterei agora na semana passada, na reunião que tive com o ministro dos Transportes. Mas ela avançou, apesar de faltar um aditivo a ela, e que nós conseguimos romper também essa questão burocrática. Portanto, é verdade que temos ali o acesso, a rigor vai precisar fazer um pequeno acesso ali, mas é uma obra de menor custo e de menor trabalho. Então, eu quero dizer ao Marcelo, que eu espero em breve, Marcelo, essa, sem sombra de dúvida, será a primeira ligação de um lado da cidade ao outro, ali no caso da Represa 2 com a Represa 3, sendo uma obra importantíssima para o sistema viário e
para a devida utilização da ponte que está sobre o Lago 3 da represa. O senhor acredita que dá para concluir esse viaduto no primeiro semestre ainda? Sim, essa é a minha expectativa, é a meta. E eu estou realmente querendo que seja o mais rapidamente Aliás, possível. Prefeito. Mas não vou dizer prazo, porque sempre depois você atrasa um, dois ou três dias e aí vocês me cobram e eu fico realmente numa saia justa. Então, o que eu quero dizer ao Marcelo e a todos que nos assistem, que a BR-153 vai avançar muito em 2018, será uma obra importantíssima para praticamente 80% da população e esta será a primeira delas a ser inaugurada. Aliás, desviando um pouco o rumo da nossa conversa, a não utilização da ponte estaiada ali ao lado do Lago 3 da represa transformou o local num point, né? A moçada vai à noite lá se divertir e tal. E esse final de semana teve uma ação da polícia, até tropa de choque esteve lá. O que, que o senhor achou disso tudo? Olha, essa é uma onda, né? De repente a moçada procura um espaço, outro. Não sou eu que vou fazer esse julgamento. E a ação da polícia? O que eu considero importante na visão da administração é que a ponte seja utilizada para aquilo que é, qual que era o objetivo. É interligar e facilitar a vida de quem vem ali da Buchir de Onze e de toda aquela região da Santa Cruz e do centro da cidade, para que não haja o congestionamento naquela pista que afunila ali no lado esquerdo da represa. Será que está faltando lugar em Rio Preto para os jovens se divertirem? Não, eu acho que não. Nós temos procurado ter sempre atividades em todos os pontos da cidade, mas a juventude tem as suas razões e aí cabe a ação de se alguma coisa... Será que foi exagerada a ação da polícia? Teve até tropa de cheiro. Não conheço dos detalhes. Vi a notícia, vi que houve uma... É que houve muito comentário nas redes, por isso que eu estou perguntando. Lá, no dia seguinte eu estive no local para ver lá e vi muito caco de vidro, muita sujeira, que é uma coisa que nós precisamos educar a população para que a gente possa ter o lugar certo, a cidade tem que ser limpa. Essa eu tenho uma verdadeira obsessão por uma cidade limpa, uma cidade sem buraco, uma cidade sem mato. E, para tanto, a participação da população é muito importante. Então, uma cidade... porque a cidade limpa, ela faz bem para quem nela mora, é uma questão de saúde pública. Nós estamos aí num grande combate, tá certo, ao mosquito da dengue e ao escorpião. E nós temos feito... Eu tenho... Pessoalmente, eu vou toda manhã, ó, rodo a cidade e vejo um local que foi limpo no dia anterior... E já logo pela manhã tem lá um sofá, um armário, uma geladeira jogada. Então o que eu quero pedir à população que mora em qualquer ponto da cidade, que a gente possa trazer a cidade limpa. Esse é um trabalho que cabe a todos nós. E eu queria utilizar desse momento para fazer esse apelo à população. Porque uma cidade limpa é uma cidade que quem visita quer voltar. E nós vivemos do comércio, nós vivemos dos serviços, para gerar mais emprego e para continuarmos nesse status, sendo essa cidade referência nacional. Tá certo? E eu tenho um compromisso com a ONU, eu tenho um compromisso com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Fui a primeira prefeitura do interior do Brasil a subscrever e, portanto, temos que lutar todos os dias e eu preciso da compreensão e da participação de todos nesta luta e nesse trabalho que faz bem a Rio Preto e as famílias todas. Prefeito, acho que há mais perguntas de quem está nos assistindo. Rodrigo? Rogério, muitas perguntas estão chegando sobre vários temas. Prefeito, uma das perguntas que o Givanildo Balduino de Oliveira ele faz é sobre a entrega de uniformes. Se já vai ser entrega os uniformes quando começar as aulas, já que o ano passado teria sofrido um atraso. Sim. Como é que está este ano? Sim, Ivanildo, eu também tenho a mesma expectativa sua e as informações que tenho é que está tudo em ordem, será distribuído os uniformes na ocasião do início das aulas. O Nilson Clemente, prefeito, ele fala que outras pessoas também, sobre a questão de falta de remédios nas unidades de saúde. São faltas de medicamentos, são pontuais? O que está acontecendo também? Ah, eu queria saber. Eu quero, por favor,
me deixe o telefone aí que eu quero saber. Não tenho esse tipo de reclamação. Pode, eventualmente, faltar em algum lugar, mas essa reclamação eu não tenho recebido, muito pelo contrário. Nós estamos melhorando cada vez mais, a saúde é prioridade do nosso governo, como é a educação, haja vista ali aquele centro médico de especialidade que abrimos ali no Plaza, na Avenida Zé Munia, e remédio é fundamental, principalmente aqueles que são de uso continuado. Prefeito, pensando em 2018, foi anunciado para 2018, logo aí nos primeiros dias, para começar no dia 2 de janeiro, a área azul digital. Aí deu problema não só ao sistema, como a própria questão política, o processo licitatório todo meio enrolado. Primeira pergunta, quando que Rio Preto vai ter área azul digital? Bom, eu espero que tenha o mais rapidamente possível. Lamento tudo o ocorrido, mandei apurar toda a denúncia que me chegou ao conhecimento, como não tenho nenhum compromisso com o mal feito. Lamento que pessoas amigas e competentes tenham pedido demissão, no caso da Vânia e do List, são pessoas, são grandes figuras públicas com um enorme trabalho realizado, mas entenderam que para se defenderem era melhor que ficassem fora do governo. Aceitei as duas demissões, designei o secretário da Fazenda, Ângelo Bevilacqua, para que com uma comissão de altíssimo nível, de servidores concursados, fizessem toda a verificação, toda a auditoria necessária para que a população tenha amplo e total conhecimento do que ocorre numa empresa pública municipal e todo o dinheiro gasto. A EMPRO está assumindo essa administração e eu espero que a EMPRO, que é uma empresa de inteligência, que eu luto constantemente para que ela seja cada vez mais uma empresa que resolva os problemas na área de tecnologia da prefeitura, eu espero que ela possa encontrar os meios e a solução o mais rapidamente possível, para que nós tenhamos maior rotatividade no centro da cidade e essa tecnologia possa ser incorporada pela administração. Quer dizer, mas não é possível hoje estabelecer um prazo de quando o Rio Pretense vai poder comprar seu cartão de área azul por smartphone, via digital? Não posso estabelecer esse prazo. A minha orientação, a minha determinação é de que faça o mais rapidamente possível. Mas vocês sabem que tecnologia vem às vezes para resolver um problema que nós não tínhamos e esse caso foi lamentável, né? E eu espero corrigir, sanear e que a EMPRO possa ter uma solução o mais rapidamente possível. A população pode ter absoluta certeza de que nós estamos buscando aprimorar e resolver essa questão. Em relação às supostas irregularidades e à questão política desse episódio, por que o governo não quer uma CPI na Câmara? Não é o governo que não quer. Houve um diálogo entre o secretário de governo e os vereadores. Os vereadores, a rigor, tão logo ocorreu o fato, a Vânia compareceu à Câmara Municipal. Logo em seguida, quando houve a questão do List, a Câmara convidou o List, secretário List, e ele lá compareceu. Portanto, a Câmara teve uma ação imediata no sentido fiscalizador. Agora, na conversa entre o secretário de governo e os vereadores da base, entenderam que o Ministério Público já está apurando. O Ministério Público já está tomando todas as medidas e a Prefeitura está aberta a toda solicitação do Ministério Público, fornecerá os elementos e a documentação existente. A par disso, uma sindicância feita pelo Diese, pelo Ângelo, que preside lá interinamente a EMURB, e esta comissão, para que tudo fique às claras. Não temos nada a esconder. Quero é aprimorar o serviço público para que a empresa possa ser eficiente. E, portanto, eu tenho muita expectativa de que esse episódio nós vamos tirar grandes lições e muita economia para que a empresa possa atender aos seus objetivos de forma correta. O secretário de governo, Jair Moretti, foi quem conversou com os vereadores ontem para discutir aí, e como o senhor diz, em comum acordo, decidiram aí não abrir a CPI por enquanto. Mas o secretário Jair Moretti, por já ter dirigido a EMURB, por ter indicado
o diretor administrativo e financeiro da EMURB, o Gibran Belasque, que é suspeito aí de envolvimento também do episódio, não seria a pessoa menos indicada para conversar com os vereadores? Não, essa reunião é uma reunião ordinária, que ela ocorre todas as segundas-feiras, quando antecede a sessão. Mas foi tratado desse tema. E esse assunto foi discutido, e eles decidiram isso e colocaram de forma aberta. Portanto, não há nenhuma omissão do Legislativo, muito pelo contrário. Eles estão acompanhando e entendem que a sindicância que está sendo montada, que está averiguando todos os documentos lá na EMURB e a ação do Ministério Público, eles entendem que nesse momento é satisfatória, mas nada impede que os vereadores possam vir a tomar uma outra posição. O que há é isso, entendo que os vereadores foram diligentes. Eles imediatamente chamaram tanto a Vânia quanto o Liste e lá estiveram na Câmara Municipal para prestar os esclarecimentos aos representantes do povo, que são os nossos vereadores da Câmara Municipal. O senhor teme que esse escândalo atinja Jair Moretti? Não temo, porque o Jair Moretti tem uma história administrativa, é um homem extremamente competente pela sua vivência na questão administrativa que teve. E não tenho nenhuma preocupação, porque o Jair Moretti é um homem extremamente correto, dedicado e presta um relevante serviço à administração e à São José do Rio Preto. Perfeito. Prefeito, mais perguntas, Rodrigo? Temos muitas perguntas aqui, Rogério. Entre as perguntas, prefeito, os internautas estão colocando aqui sobre a questão da promessa feita em campanha do ar-condicionado em ônibus e no Wi-Fi, do Wi-Fi no transporte coletivo também. Há um planejamento para que esses serviços sejam oferecidos aos usuários do transporte coletivo em Rio Preto? Sim, são duas situações que nós perseguimos. E programa de governo é para o conjunto de anos, os 4 anos que nós temos à frente da prefeitura. Estamos estudando, eu acho que a Wi-Fi vai ser um processo que eu espero que ocorra o mais rapidamente possível. Há muita discussão com relação ao ar-condicionado, tendo em vista a própria estrutura que se tem nos ônibus e a realidade da nossa cidade, mas eu estou perseguindo isso, tá certo? Eu espero poder dar uma solução para essa questão também, para que o transporte coletivo seja cada vez mais utilizado pela população. Prefeito, para complementar, o senhor já está com pedido em mãos do aumento da tarifa de ônibus? O senhor já tem uma posição sobre se vai reajustar para o usuário ou não? Esse assunto está ainda na Secretaria de Trânsito e eu pedi para que a Procuradoria avocasse essa solicitação, porque eles alegam que é contratual e que venceu agora, mas ocorre que há muitos itens a serem discutidos para aferir esses números que eles solicitam. Portanto, a minha preocupação é sempre o interesse público e a legalidade, cumprir aquilo que é estabelecido no contrato. Mas eu considero aquela equação para se chegar a esse número muito complexa. Por isso eu pedi que técnicos especializados apreciem esse número para que eu possa decidir com toda a tranquilidade. Perfeito. Domingo que vem está previsto aí mais um passeio do Trem Caipira. O Trem Caipira era uma das atividades, aí, uma das tarefas do ex-secretário Liste Abdala. A saída dele do governo afeta em alguma coisa? Nós vamos ter o passeio no domingo do Trem Caipira? Sim, vamos ter o passeio, vamos continuar. Essas alterações de governo não alteram o plano de trabalho, o programa de governo. Por isso eu peço sempre que os secretários e presidentes de empresa tenham equipes para que não fiquemos dependendo de A ou de B e nenhum programa seja personalizado. É um programa de governo e que caberá à equipe que sucede, ao secretário interino, Onofre, e também a todos os seus colaboradores interagindo aí com a subprefeitura de Schmidt. Portanto, o trem vai continuar nos trilhos e cada viagem será um evento turístico, com muitas atrações, e eu espero que dê tudo certo no próximo domingo, porque
o número de interessados é muito grande, há muitas pessoas, muitas crianças que querem dar o primeiro passeio no trem, e eu entendo que esse é um fator importante para a gente despertar o turismo e outros aspectos da economia de Schmidt, de Rio Preto, e fazendo com que a família saia aos domingos. E eu tenho certeza de que será um novo grande evento no próximo domingo, dia 21. Prefeito, o senhor, falando em Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Negócios do Turismo, o senhor tem por hábito, e não é de hoje, desde os seus governos anteriores, de ouvir a associação comercial, geralmente acatar um nome sugerido pela ACIRP na hora de escolher o secretário. Dessa vez, o senhor pretende agir da mesma forma ou o senhor pretende também ouvir os vereadores, já que tem um grupo aí de novos aliados, né, que eram adversários e hoje estão na base, e, de repente, ouvir a indicação dos vereadores e não da ACIRP? Como é que o senhor pretende resolver essa questão? Vou dialogar, vou continuar ouvindo, e, nesse caso, especialmente a ACIRP, que é uma entidade representativa, tem um grande presidente, que é o Paulo Sader, tem uma grande diretoria, e eu pretendo que nós possamos continuar. O senhor já tem um nome em mente? Não tenho nenhum nome, nem me foi trazido também nenhum nome para apreciar, porque este momento é o momento em que nós estamos com esta apuração em curso na IMURB, e eu pretendo fazer com que esta comissão e o secretário que lá está desenvolva agora, tendo em vista esse evento do próximo domingo, e depois, lá para frente, nós vamos pensar nesta substituição para termos um secretário efetivo. Fala-se, especula-se, melhor dizendo, em Adriana Neves, que já presidiu a ACIRP, empresária, e o senhor chegou a sondá-la? Não sondei, porque não está ainda na minha ordem no radar. Do dia. Tá certo? A Adriana é uma grande figura, minha amiga de muitos anos, foi presidente da ACIRP, é uma executiva. O apoia, né? É uma executiva, é minha amiga e temos estado juntos, mas esse assunto ainda não está na minha pauta. Prefeito, em relação a 2018, tirando essas obras aí que o senhor tem que dar sequência, né? Terminal, corredor, o que o senhor pretende fazer de novo aí? Eu sei que o senhor tenta um empréstimo volumoso aí na Caixa Econômica de 200 milhões, tem um outro de 25 milhões no Banco do Brasil. Agora, no domingo, a gente trouxe aí o secretário da Fazenda, Ângelo Bevilacqua, com uma expectativa muito otimista de IPTU, de receber aí quase 200 milhões de pagamento à vista. O que o senhor vai fazer com esse dinheiro, se ele realmente vier, né? Bom, o custo da máquina é imenso, né? Meu sonho é que os equipamentos estejam todos em condições, equipamentos públicos da prefeitura. É mais manutenção, que são as escolas, então? Escolas, unidades de saúde, veículos, máquinas, porque a cidade é uma potência, né? Nós somos mais de 450 mil habitantes e é preciso manter a cidade de forma organizada. E os recursos são necessários para que nós tenhamos tudo funcionando bem, né? Eu espero que a Swift nós possamos fazer daquele espaço um grande espaço de eventos. Para tanto, você tem que investir no graneleiro, você tem que climatizar o graneleiro, porque o número de convites e de ofertas para se realizar congressos em Rio Preto é algo considerável. Isso movimenta o hotel, os hotéis, os restaurantes. Então, nós estamos vivendo um bom momento, a economia do Brasil crescendo, como é a expectativa, nós vamos crescer ainda mais do que o índice nacional, porque a crise de 2016, 2017, ela foi menor em Rio Preto, graças a esta economia diversificada. Então, dá-se a impressão de que são grandes valores, mas a despesa é grande, da folha de pagamento, do custeio, da manutenção, você manter uma cidade organizada. Agora, eu tenho muita expectativa de que nós vamos melhorar muito mais o sistema viário de São José do Rio Preto, construindo outras pontes, outros viadutos, interligando e levando saúde e educação, e qualificando as pessoas, né? E fazendo com que nós tenhamos esta projeção de uma cidade para 600 mil habitantes, né? Agora, acabei de ter também autorização para fazer o projeto
da água do Rio Grande, que é uma situação que se você tem que ter um projeto desse pronto, para não ficar como ficou Brasília, com racionamento de água, uma cidade capital do Brasil, porque não, a cidade cresceu. Não se preparou, tá, né? Assim, não se preparou. E eu quero, neste ano, ter essa organização do plano diretor. Então, um crescimento ordenado, né? Organizado. E muito investimento na educação. Eu quero a criança na escola, criança aprendendo, praticando esporte, né? E se preparando para o futuro. Então, essa é a minha expectativa. E uma saúde que realmente atenda às necessidades da população a tempo e a hora. Aliás, senhor, foi uma das suas principais bandeiras de campanha, né? Sim. Sob a marca de Poupa Tempo da Saúde, a promessa era de tentar eliminar filas para exames e consultas. Como é que está essa questão hoje com o Centro de Especialidades? Vai muito bem. A avaliação do Centro Médico de Especialidade é espetacular. Eu tenho ido lá e visto a satisfação das pessoas saindo de lá com o exame marcado, não tendo que aguardar. Vale a pena conhecer. Não sei se vocês já estiveram lá no Centro Médico de Especialidade. Eu acho que é um avanço. As pessoas estão muito felizes e eu espero melhorar em todas as áreas, nos exames, nas cirurgias e em parceria com os nossos parceiros que temos, que é a Santa Casa e o HB, para que a população e através das nossas unidades de saúde, trabalhando com alegria, com satisfação, mas eu tenho uma preocupação muito grande com a dengue e com o escorpião. Para isso nós estamos fazendo um grande mutirão de limpeza, porque todos nós produzimos quase um quilo de lixo por dia. E se você fizer descarte de sofá, de cadeira, de mesa, por todo lugar, e juntamente com outros entulhos, outros lixos, isso é um problema sério que a administração tem que cuidar, como o entulho da construção civil. Então, administrar uma cidade é olhar todos esses aspectos, é ter a cidade em ordem. E é isso que nós queremos, uma cidade que o trânsito seja mais respeitoso. Nós temos muitos acidentes de trânsito. O Rio Preto tem um dos maiores índices de veículo per capita e nós precisamos ter cada vez mais um trânsito educado. Aliás, tem um número, né, para denunciar, né, prefeito? Quem joga lixo aí em lugar indevido, né? Sim. É o 153, é isso? É o 153, exatamente. É o 153 que é o número da Guarda Municipal para que possa denunciar e a partir de agora nós vamos realmente zero. Multar quem estiver jogando entulho, for flagrado jogando entulho nos lugares impróprios e... Prefeito, antes de passar para o Rodrigo, pois só não. Uma última pergunta a respeito do Poupa Tempo da Saúde, que é um conceito, como o senhor diz, né? O senhor já tem dados em mão se houve uma redução de tempo de espera para fazer uma consulta ou exame? Porque no passado recente as pessoas esperavam mais de um ano para fazer um exame. Olha, Rogério, os números que o secretário, o Eleusis e o Aldenes agora me trazem de atendimentos, é muito bom, melhorou muito e agora o laboratório para os exames, tá certo? Que nós estamos ficando com esta autonomia. Isso é muito importante. Então, a população tem que entender que, à medida que você melhora um equipamento urbano, de quem é o patrimônio público? É seu, é da população de Rio Preto. Por isso que nós temos que conservar e também procurar fazer com que essa saúde pública, ela é muito importante que tenha prevenção. E por isso nós estamos trabalhando em sintonia, a saúde com assistência social, com o esporte, porque está provado. Quem pratica esporte, eu tenho estimulado o pessoal a fazer caminhadas, esses equipamentos de ginástica espalhado por toda a cidade. Foi no meu governo que começou, porque quem pratica esporte toma menos remédio. E nós queremos ir se tomando menos remédio, isso tem economia e é melhor para todos. Um acidente. Acontece um acidente e ele toma lugar de um doente que está lá, tá certo? E muitas vezes um acidente de forma irresponsável. Por isso eu quero um trânsito saudável. Então, todo esse conjunto de fatores faz com que nós tenhamos uma saúde cada vez melhor e a prefeitura fazendo a sua parte. Prevenção. Os agentes de saúde estão nesse momento em algum ponto da cidade, batendo palma lá para entrar, para poder acabar com os criadouros. Porque a dengue é realmente um fator extremamente dramático e traiçoeiro, né? E também o escorpião, para que esses males nós possamos eliminar de forma
é definitiva. Mais perguntas, Rodrigo? Estamos recebendo bastante pergunta aqui, Rogério. Uma das questões que o pessoal está abordando, o prefeito já respondeu, que foi sobre a questão do concurso público. Outro questionamento, prefeito, que apareceu aqui, foi sobre a verba de R$1 milhão, provavelmente uma emenda parlamentar, se não estiver enganado, ano passado, para a recuperação da cidade das crianças. O pessoal está querendo saber se o local vai ser reformado, vai ser investido esse valor mesmo. Sim. Por que que ainda não aconteceu nada? Esse recurso, eu me recordo, que foi quando eu já me despedia de Brasília para vir para São José do Rio Preto como prefeito, eu consegui esse R$1 milhão com o ministro de Turismo. Ministro do Turismo. E esse projeto está sendo feito. Não é o suficiente para a gente deixar a Cidade da Criança um brinco, que eu quero ver se eu consigo deixar a Cidade da Criança melhor possível. Eu acho que é hoje um ambiente que já está pronto, com as árvores. Então nós precisamos ter equipamentos realmente que agradem, que sejam atrativos para a criança. Então o projeto está sendo confeccionado, porque esta é uma grande questão, sabe, Rodrigo? A questão de um projeto bem feito. Este é um dos problemas do Brasil. Nós temos que ter projetos bem feitos, políticas públicas que perpassem governos. E é isso que nós queremos através de plano diretor e a execução desses projetos para que eles fiquem de pé. Projeto tem que ficar de pé, para ficar de pé tem que ser bem feito. Porque aqui a gente sabe que lá fora, em outros países, você demora 2-3 anos para fazer um bom projeto. E depois se executa em um espaço menor de tempo. Aqui, quer fazer um projeto com toda a correria, tá certo? E depois quer executar um prazo exíguo, que é impossível de ser aplicado. E aí surgem todas essas situações que nos levam a parar e a refletir para que possamos avançar com mais tranquilidade. Emendando também uma questão que o senhor deve abordar em breve, o Eduardo Vessani, ele acabou de perguntar aqui se, provavelmente deve ser servidor público, se o senhor pretende fazer a reposição salarial dos servidores neste ano. Sim, eu gostaria, eu espero poder repor a perda de 2017. Em 2017 nós fizemos um grande avanço. Agora, eu espero ter condições, não tenho ainda, essa é a minha intenção, quero dizer a quem me pergunta, que eu gostaria de repor a inflação de 2017, agora em 2018. Mas não tenho ainda esta equação e esse sinal verde da Secretaria da Fazenda e de Planejamento. Prefeito, quando o senhor tomou posse também, um outro pepino que o senhor teve que resolver e ainda está resolvendo é o auxílio atleta, né? Que havia virado aí moeda de troca de vereador para cabo eleitoral, uma farra, né? Que até hoje aí é investigada pelo Ministério Público, até mesmo pela Justiça Eleitoral. O senhor reduziu drasticamente aí os repasses para tentar moralizar a coisa e agora tem o reverso da questão, né? Alguns atletas reclamando aí que vão ficar sem recursos, atletas que acham que não devem pagar pela irresponsabilidade de outros. Fizeram até uma reunião na Câmara no final de semana passado pedindo mais recursos para o projeto agora em 2018. Como é que o senhor vê essa questão? Bom, eu gostaria de ter recursos no esporte para atender a base e para também projetar aqueles atletas que são top, que representam a cidade, tanto nacional quanto internacionalmente. Mas eu só tenho um dinheiro. Se eu tenho um dinheiro só, eu tenho que fazer uma prioridade. Isso é básico do serviço público em qualquer setor. Então, aí eu quero atender, primeiramente, são os equipamentos que temos esportivos e os monitores, para que nós possamos atender o maior número de pessoas nas escolas. Agora, se eu tiver um recurso, eu vou analisar com o segmento, com os técnicos e com a secretária, qual segmento, qual atividade esportiva atender. Portanto, a prioridade do meu governo é atender a base, porque eu só tenho um dinheiro. Mais alguma pergunta, Rodrigo? Sim, Rogério, continuam chegando algumas perguntas. O Heitor Zocal Batista, prefeito, ele fala sobre a ACD. Ele pergunta se corre o risco de ser fechada por conta da falta de verba. E aproveitando também o que aconteceu, se o senhor pudesse também explicar,
sobre os repasses que foram reduzidos aí também das outras entidades assistenciais de Rio Preto. Bom, quando assumimos a prefeitura, dia 1º de janeiro de 2017, e olha como é que é a coincidência, né, de fatos e de novos tempos. Quando assumi, em 2001, entrava em vigor a Lei de Responsabilidade Fiscal, que ela tinha sido sancionada, mas a rigor ela entrou em vigor dia 1º de janeiro de 2001. A Lei 13.019, ela é de 2014. É a lei que regulamenta esse terceiro setor, estabelece as relações entre poder público e essas entidades, o setor, essas terceiras. Profissionaliza setor. Um pouco essa relação, né? Exatamente, profissionaliza. Então entrou em vigor dia 1º de janeiro de 2017, no primeiro dia que eu assumi a prefeitura. E foi preciso um trabalho hercúleo no sentido de regularizar essa situação, estabelecer parâmetros, uniformizar, padronizar, e por isso que teve algumas entidades. Umas tiveram recurso menor, outras tiveram recurso maior, então você teve que estabelecer e cumprir a lei. Foi isso que nós estamos fazendo, tivemos que cumprir a lei. No tocante à ACD, as informações que eu tenho é que está tudo em ordem, há uma sintonia. Foi a primeira entidade a regularizar no formato da 13.019. Portanto, foi um ano de muita conversa, de muita reunião com todas essas entidades, mas as coisas estão num tempo assim de muita normalidade. Prefeito, a gente encerra aqui então a nossa entrevista. Muito obrigado pela sua presença. O senhor sempre nos honra com a sua visita aqui ao Diário. E amanhã, quarta-feira, a gente segue com a série de entrevistas com prefeitos da região, recebendo o prefeito de Catanduva, Afonso Macchione, do PSB. Na quinta é a vez do prefeito de Mirassol, André Vieira, do PTB. Rodrigo Lima, muito obrigado pela participação e, prefeito, suas palavras finais. Obrigado, Rogério, obrigado, Rodrigo, obrigado, Miltinho, a toda a direção aqui do Diário. Foi um prazer muito grande, né, estar aqui com todos vocês, né? E o Diário continua sendo esse jornal tão importante, um dos mais importantes do Brasil, do interior brasileiro. Aproveitar para saudar o Dr. Norberto Buzini, portanto, a todos vocês que frequentam a prefeitura, né, tá certo? Vinícius, que deve nos assistindo. Portanto, um prazer muito grande. É meu dever prestar contas, e eu tenho absoluta certeza que com os meios de comunicação que temos hoje e com o Diário, com essa penetração que tem na sociedade rio-pretense e regional, é muito importante que o prefeito de Rio Preto, esta metrópole, essa cidade que todos nós temos que ter uma participação no seu progresso, na sua construção permanente, né? Administrar é uma ação permanente, nós temos que todos os dias, toda hora. E eu tenho o maior prazer de ser prefeito dessa cidade, de trabalhar muito. E eu tenho a convicção de que vou fazer o maior governo da história de Rio Preto, com a colaboração de todos e com a participação de vocês, essa imprensa séria e crítica. Muito obrigado, prefeito. Que o senhor tenha muito sucesso em 2018, pelo seu sucesso, é o sucesso de todos nós em Rio Preto. Obrigado. Um abraço a todos. A todos. Que Deus os abençoe.